Olá, sejam bem-vindos a mais uma Vacina de Pensamento. Nós hoje temos connosco o Pedro Eiras, que é professor de literatura portuguesa, é escritor, autor de vários ensaios, livros de ficção, de peças de teatro, poesia também. Olá Pedro, obrigado por teres aceitado este convite. Obrigado, Diniz. E começo já com a pergunta habitual. O que é para ti uma vacina de pensamento? Pois é... Bom, em primeiro lugar, bom ano, Diniz, oxalá as coisas vão ao sítio depois de um 2020 um bocadinho esquisito, não é? Como sabemos. E claro que logo mal me endereçaste o convite, fiquei a pensar nesta expressão de vacinas do pensamento, o que é, como funciona, para que serve e porque esta designação que é evidentemente interpelante, claro. Tem a ver com as circunstâncias também. Sim, sim, necessariamente, não é? Acho que estamos todos um bocadinho em sintonia a partilhar telepaticamente algumas palavras que nos assombram neste momento. E, curiosamente, logo quando descobri este teu título e esta tua provocação, muito depressa alguma coisa em mim reagiu de forma bastante visceral em relação a esta ideia das vacinas. Vou-te dizer isto de maneira um tanto bruta, digamos assim. Eu não quero uma vacina de pensamento. E, ora bom, o que é que eu quero dizer? Já não és o primeiro a não querer. Ai, não? Não. Ah, bom, então escapou-me aí algum episódio. O problema da vacina, ora bem, deixa ver se me faço entender. Eu não sou de todo um negacionista, bem pelo contrário, eu acho a vacina uma descoberta ou talvez invenção absolutamente fantástica. Evidentemente, em termos de combate contra o Covid-19, estou na fila, estou a aguardar a minha vez, como é óbvio. Mas interessa-me muito esta metáfora, este símbolo, este uso simbólico da vacina. E o que é uma vacina? É uma experiência manipulada em que o nosso corpo é convidado a defender-se de uma ameaça que se atenuou primeiro. Portanto, uma vacina não é uma doença de todo, mas é uma espécie de laboratório de doença. É uma espécie de experimentação do nosso corpo para se defender de algo que supostamente já nem vai acontecer. Então, tomamos a vacina contra o sarampo para já não termos sarampo, ou não naquela amplitude terrível do sarampo. Ou seja, há qualquer coisa de defensivo na vacina e de preventivo também. E até aqui tudo bom, tudo excelente. Venham as vacinas e viva a medicina, claro está. Porque é que, quando saltamos para a vacina do pensamento, as coisas se tornam imediatamente mais complicadas? Porque é que o que era resolvido há bocadinho na medicina se torna outra vez problemático quando entramos no símbolo da vacina? Porque em termos de pensamento e escrita e leitura, etc., o que eu quero é a experiência crua, o mais possível, a experiência brutal. Ou seja, suponho que a vacina me iria defender de algo para o que eu quero ir sem defesas. Interessa-me colocar-me em risco muito mais do que arranjar armas de defesa pessoal anteriores à própria experiência. Ou seja, perante o livro que vais ler, perante o livro que estás a escrever, etc., suponho que o que é realmente interessante não é inventar maneiras de me defender previamente, mas sim inventar riscos curiosos. Ou seja... Agora deixa-me explicar-te um pouco melhor... O que é que eu tinha em mente quando pensei na ideia das vacinas? Eu estou a pensar numa série de vírus e de pandemias que têm a ver com intolerância, têm a ver com racismo, têm a ver com ideologias em geral, etc. E quando eu usava essa expressão no sentido de eu já fui vacinado contra uma série dessas coisas. Era nesse sentido. Mas depois, quando comecei a fazer estes episódios, rapidamente percebi que alguns dos meus interlocutores chamaram a atenção para isso, e é verdade. Que nós, para nos vacinarmos, temos que pôr cá dentro os vírus, muitas vezes, não é? Pronto, e a vacina é pôr os vírus de uma forma atenuada para nós criarmos defesas. Portanto, há várias maneiras, a tua maneira de pensar é perfeitamente, faz todo sentido, e é uma outra forma de pensar a questão que, sobre a qual nunca tinha pensado, mas que faz todo sentido. E repara, é uma espécie de contra-provocação, não é? Acho que tu próprio inventas esta provocação. Até achei interessante que esta ideia tivesse criado imediatamente esse lado visceral, essa reação, ou seja, chamou a ti, precisamente, as defesas. Exatamente. É engraçado, não é? Não conseguimos sair deste modelo que tem a ver com a ideia de infecção e de defesa e de anticorpo, etc. E isso é curioso, sabes? Esta ideia de que primeiro é preciso integrar o vírus, mesmo numa versão atenuada. Há uma frase do Bachelard, que não é um autor de cabeceira para mim de todo, mas há uma frase dele que me interessa desde sempre, que é esta... Não se pode, vou dizer isto de cor, mas é mais ou menos, não se pode combater muito tempo uma ideia sem se ser influenciado por ela. Bom, estou a dizer isto de cor e em português, era preciso ir ver agora o original, claro, mas a ideia é, de algum modo, sempre que se está em contacto com essa ideia exterior, já se está a concordar um bocadinho com ela. Se entendo as entrelinhas de Bachelard. Portanto, isto significaria, de novo, de um ponto de vista simbólico, que esse vírus exterior não deixa de poder gerar alguma semente de dúvida, alguma espécie de cheque interior, uma ameaça que fica, mesmo quando reagimos contra. De novo, isto não vale nada em termos de medicina, evidentemente. Claro, claro. Como ideia simbólica, acho que pode funcionar. A ideia é precisamente essa, é precisamente tirar partido também da metáfora e da analogia, e é muito interessante, eu estou a achar muito interessante as várias formas como os meus interlocutores interpretam e percebem esta provocação, digamos assim. Mas dentro então desta provocação, evidentemente que houve autores, ou vírus, ou vacinas, ou bactérias, o que tu lhe quiseres chamar, que te marcaram e que de alguma maneira te contaminaram, e que te alertaram para alguns aspectos ou que te fizeram ver o mundo de uma outra maneira. E era um pouco isso que eu também gostava de ouvir, gostava de partilhares connosco. É pergunta difícil, não é? Porque de repente abre-se... Um pouco como tu, que sabe tanta coisa e que gosta tanto de ler, eu percebo perfeitamente que não seja nada fácil. Não é, quer dizer, há sempre o risco de uma injustiça, vai sempre ficar alguém de fora. Então, se calhar, para abrir logo em grande e para ir à raiz, eu pensaria os tragediógrafos gregos. Isto é, estou a ir realmente muito à raiz. Bom, ainda podia ir um bocadinho mais atrás, até Homero, até Hesíodo, mas vou ficar entre Esquilo e Sófocles, sobretudo Sófocles e Eurípides. Bom, isto para não chegar de repente aos romanos. E porquê? É muito surpreendente para mim, devo dizer que estou muito surpreendido. Não estava nada à espera que me viesse com esses três, mas acho ótimo, na perspectiva também tive formação teatral e, portanto, foram atores importantes. Nós temos este interesse partilhado, não é, pelo teatro e, bom, não é exatamente por ser teatro, em rigor. E se calhar até é. Na verdade, estou a dizer isto e estou imediatamente a arrepender-me e a rever o meu juízo. Se calhar tem de ser teatro, sim. Mas estou a pensar, enquanto vacina, estou a pensar numa Antígona. Estou a pensar num Rei Édipo. Portanto, como vês, Sófocles em primeiro lugar, em primeiro e em último, enfim, acho que está ali um bocadinho tudo aquilo que me interessa. Porquê? Porque são textos que me tiram o sono, basicamente. Olha, não são nada uma vacina do sono, pelo contrário, são uma vacina de insônia. Bem virológicos. Ora, nem mais, contagiosos e... são problemas crónicos, não é? Cá estamos nós, 2500 anos depois dessas duas peças, as quais, por seu turno, são geradas coletivamente, são mitos partilhados, já sabemos. Seja como for, 2500 anos, nós ainda não sabemos resolver as questões de uma Antígona e de um Édipo. Quer dizer, as questões daquele homem que fez tudo bem, que está aparentemente inocente, ele até fugiu da casa dos pais, rei de Corinto, rainha de Corinto, para não matar o pai, etc. E, contudo, eis que ele fez tudo absolutamente mal. Esta ideia de uma peça de teatro que me obriga a pensar na minha própria inocência e culpa nos gestos inocentes, nos gestos neutros de um cotidiano, com a suspeita de poder haver ali algo de absolutamente terrível e obsceno e criminoso, etc. Isto é qualquer coisa que 2500 anos depois ainda não sabemos resolver. Portanto, se é uma vacina, se Sófocles nos coloca perante a possibilidade de uma doença atenuada, de uma experimentação em palco, etc., a verdade é que a cura ainda não chegou. Sim. Não é? Ainda estamos a tentar compreender. E isso leva-me imediatamente, claro, eu estou a ouvir falar e estou a pensar no Freud e na importância que ele também deu ao Édipo e ao Sófocles. De alguma maneira, isto são mitos primeiro e depois textos teatrais e depois espetáculos de teatro que nos assombram a todos, não é? Não conseguimos fugir disto. Por alguma razão estes textos não morrem, de maneira nenhuma. Agora, deixa-me acrescentar também isto, porque é uma coisa que eu penso há muito tempo e que acho importante. Bom, tu começaste logo por dizer que eu sou professor de literatura e sou ensaísta sobre literatura e eu dou aulas sobre literatura de maneira muito prática e às vezes de maneira mais teórica e, inevitavelmente, tenho de passar por Aristóteles, que é, de alguma maneira, a grande base dos estudos literários com a poética. E Aristóteles tem uma página que me coloca imensos problemas a este nível. Já vais ver porque é que isto tem a ver com vacinas. Aristóteles define a tragédia como... Bom, vou ter de resumir um bocadinho, mas define a tragédia como uma peça de teatro, um acontecimento teatral, onde se representa a ação de homens superiores à média, etc., etc., para que o público, espectador, possa fazer a catarse, palavra grega, isto é, possa, através do terror e da piedade, purificar-se. Isto está, portanto, em Aristóteles, isto tem consequências em Freud, evidentemente. Bom, teríamos de entrar também por aí. Mas isto coloca-me problemas gigantescos. Sófocles, lido por Aristóteles, como tendo como fim a purificação do espectador. O que é que acho problemático aqui? Quando eu vejo uma tragédia grega, e pode ser outra vez o Rei Édipo, pode ser a Antígona, pode ser, enfim, tantas outras... eu não me sinto de todo purificado. E isto é um bocadinho grave, porque quando abanamos o edifício dos estudos literários, sabemos que estamos a abanar através de Aristóteles, que é a grande raiz e não se pode, é proibido, é pecado, é um crime, não se faz, pura e simplesmente. O Humberto Eco explica isto muito bem no Nome da Rosa, não é? A ideia de que não se pode tocar em Aristóteles, senão o edifício cai todo. Pois bem, eu acho que o edifício tem de cair, porque a tragédia não é uma vacina. Aqui está, não é? A tragédia, para mim, não é um momento de preparação, purificação, ganho, sequer. Acho que não temos propriamente muito a ganhar com a tragédia. Nós, espectadores de teatro, no anfiteatro grego, há 2500 anos, ou na sala de teatro hoje, não é ganhar, é perder. Uhum. Não é purificar e curar, é adoecer. Uhum. Uma peça de teatro, pelo menos uma boa peça de teatro, uma peça de teatro que me interesse, um poema, um romance, um ensaio, não são para mim curativos, nem sequer preventivos. Não tem nada a ver com isso. Então, por aí, não é exatamente uma questão de vacina nem de xarope, nem de penso rápido, ou... não, é exatamente o contrário. Quando é do ser dentro... é do ser, é ferir-me, claro. É ficar a sangrar. Percebo muito bem. Percebo muito bem e portanto... lembro-me... Sim, e lembro-me também, eu não sei se tu te identificas com esse autor ou não, mas para o caso, estou-me a lembrar de palavras do Harold Bloom, que ele falava precisamente mais ou menos os mesmos termos em relação ao Shakespeare. Como sabes, o Harold Bloom era um grande apaixonado pelo Shakespeare, quer dizer, o Canadá Ocidental era o Shakespeare e os outros, quer dizer, para o Harold Bloom. E ele falava também que quando ia ao teatro, quando lia obras de arte literárias, que não saía de lá uma melhor pessoa, pelo contrário, quer dizer, que não era essa a função das obras. Lembro perfeitamente de ter ficado impressionado com com esse pensamento. Eu não faço ideia se tu aprecias ou não o Harold Bloom, não é isso que interessa. É esta parte que faz piada, porque estás-me a fazer lembrar precisamente o que ele disse. O Bloom tem dias, não é? Às vezes concordo inteiramente com o início da página, chego ao fim da página furioso, não é? E enervado. O que é bom sinal, de resto, é excelente se o livro nos enerva. Bom, o pior que pode acontecer é nada acontecer junto ao livro. Portanto, tudo bem. Isso é que não interessa. Agora, aí estou completamente de acordo. Sim, o objetivo do texto literário não pode ser obrigatoriamente fazer de nós melhores pessoas. Se fizer, tudo bem. Mas não é esse, não é esse o objetivo. Não é esse de todo. É outra história, não é? Nem sequer é tornar-nos mais doentes, nem tornar mais taxativo como esse, algo já está perdido, algo já é muito pobre. Acho que um texto nos pode tornar mais interessantes. Isso sim. E o interesse pode ser de muita ordem. Pode tornar-nos mais blasfemos, ou mais beatos, ou mais heterodoxos, ou mais ortodoxos. Mais cómicos, mais tristes. Quando eu disse Sade pela primeira vez, agora de repente lembrei-me das minhas primeiras leituras de Sade e daqui como aquilo me marcou. Ótimo exemplo, excelente exemplo. Sade é fundamental e vou-te confessar isto, eu ponho todos os meus alunos a lerem Sade. Dou uma disciplina, uma unidade curricular chamada Literaturas Orais e Marginais. Pelo título já estás a ver em que águas me meto, não é? Claro. Primeiras 2 semanas de trabalho, teoria de o que é texto não literário, literário canónico, literário marginal, etc. E é muito bonito criar estas zonas confortáveis e depois começar a dar exemplos que trocam as voltas a tudo. E o Sade aqui é um exemplo absolutamente fantástico. Nota que é raro os meus alunos já terem lido Sade. Bom, pode acontecer, mas não é de todo obrigatório. Também um bocadinho por razões mais ou menos óbvias. Bem, algumas são mais do que óbvias. E depois a cultura francesa não ajuda, e etc, etc. Adiante. O que é que importa realmente aqui? Quando lemos Sade, podemos ficar mais morais. Sem dúvida. Não é? Sem dúvida. Estamos inteiramente de acordo. Aliás, há alguns exemplos assim. Há uma história contada pelo Jean Paulhan, pode ser tudo inventado, não ponho as mãos no fogo, que fala de uma rapariga que entrou num convento depois de ler Sade. A leitura de Sade provocou-lhe uma, não direi conversão, ela já seria cristã, mas ela decide entrar, fazer votos. Eu percebo isso de uma perspectiva psicanalítica, de repente tenho ali um superego que atuou com uma força, não é? Eu vi uma resistência, eu vi um... Percebo também muito bem. E acho que percebo muito bem o que queres dizer. Pedro, a conversa está ótima, está mais longa. Como deves imaginar, a ideia é que isto também sejam conversas relativamente sucintas, que estimulem e que levem as pessoas a ler e a procurar. E uma pergunta que eu já falaste de uma série de autores, mas eu agora desafiava-te a tentar resumir, dar 2 ou 3 indicações que tu achas realmente importantes para quem quiser, eu não dizia adolescer, mas de certa maneira ferir-se, indo pegando na tua, deixar-se contaminar por estes autores e por estas ideias que tu aqui exprimiste. Muito bem, muito bem. Bom, o Sade já está, portanto não vou repetir, mas, bom, cometendo todas as injustiças do mundo, porque os esquecimentos serão incontáveis, vou relembrar-te esta autora a quem volto sempre, ano após ano, que é Maria Gabriela Lhançol. Sabia que lembra-me da tua tese. Ora, lá está, já vem dessa altura e depois voltou várias vezes e, curiosamente, acho que não há nenhum ano em que eu não volte a falar sobre ela ou escrever alguma coisa sobre ela, porque é um lugar tão radical de experimentação da língua É mais do que isso. Experimentação ainda me faz pensar em laboratório, e o laboratório faz-me pensar em regras de controlo, e justamente há um tal abandono desse controlo nessa autora. Há uma tal reinvenção da língua e um pôr em risco da língua que talvez seja um nome bonito para surgir aqui também. E alguma obra em particular? É impossível escolher, porque de alguma maneira todos os livros de Lençol são o mesmo. O que eu quero dizer com isto é, não há início e meio e fim de nenhum livro. Sim, de acordo, podemos começar no Livro das Comunidades, de 1977, porque é o primeiro livro em que Lençol realmente é Lençol, digamos assim, mas a partir daí, em rigor, nenhum livro é um início e nenhuma última página é uma última página. É como se todos os livros fossem também eles um longo fluir. Esta ideia do livro fechado e... Mas fechado de labirinto, em que se anda ali, dentro do labirinto, esta imagem faz sentido? Faz. Andamos perdidos. Okay. E andarmos perdidos não é negativo, de repente. Nesse sentido é perfeitamente... É muito positivo, percebo perfeitamente. Sem dúvida. Pedro, olha, obrigadíssimo por esta partida. Gostei mesmo muito. Pronto, não é dizer isto a todos, mas gostei mesmo imenso. Pegaste disto de uma maneira completamente diferente, sem desprimir para as outras conversas, naturalmente, mas achei muito interessante a perspectiva, a forma como pegaste na questão. Muito obrigado pela tua partilha. Obrigado, Diniz, foi um gosto. E até sempre, fica bem, um grande abraço. Igualmente, e bom ano. Obrigado, para ti também, bom ano.